Fala aí, pessoal. Só tô passando aqui pra tá pedindo um like para vocês, beleza? Deixa o like aí antes de sair do vídeo. E se você gosta de um hack de Pokémon, se inscreve aí no canal, beleza? E também compartilha esse vídeo para mais pessoas que gostam de um hack Pokémon. Já estamos chegando aí no final do vídeo aí. E não esquece de deixar o like, beleza? Até a próxima. Fui!